fazer a bola aí pra mim. Vamos. Beleza? Oi, campeão. Opa! Olha que beleza! Você tá aprontando aí? Começando os preparativos, né? Olha que beleza, que vai dar? Hamburguinho, show de bola! É de boi, viu, gente? Ó, pera lá! Hamburguinho de boi! Começando os preparativos, olha lá! Olha lá! Meu amor já tá fazendo. Rolando vinagrete. Vinagrete? Show de bola! Vai dar bom, hein? Vai dar bom! Uma chuva que Deus manda, olha que benção, ó! Isso é maravilha, hein? Tá esperando chuva, fazendo oração, olha que beleza! Agora veio pra molhar mesmo, hein? Tem pra ninguém, show de bola! Vamos lá! Tuiuiu no cafezinho, bom? Ó, o Tuiuiu! Cafezinho, levinho! Olha isso aqui! Vamos lá! Ó, ó, servido do coronel, hein? Vai mais rápido, Ó! Presunto do coronel. Eu levo uma receita isso aqui uma hora pra vocês. Isso aqui, coronel. Presunto? Presunto. Receita do coronel, logo eu vou estar gravando pra vocês uma receita de presunto aqui. Vai dar bom, hein? Aí, Uno! Bem, chegamos aqui já no sítio. Aqui tá o nosso amigo Capial. Olha lá ele. E aí, meu agora, querido? Beleza? Tá? Aí, meu amigo Anderson, da revista EDVD, da cidade de Catanduva, São Paulo. Revista famosa, famosa revista, hein, rapaz? Olha lá. Show de bola. Ó, nós somos convidados aqui. Hoje eu não tô aparecendo na câmera, mas deixa eu vir aqui também. Show. Ó, nós somos convidados pelo nosso amigo. Ele chegou a 100 mil inscritos. Aí que beleza. Né? Estamos a 107 já. 107? Passou, não deu tempo da festa. Meu Deus do céu. Ó. Aí ele tá fazendo aqui uma comemoração e nos convidou. Muito bacana, obrigado aí pelo seu convite. Opa, tá sempre junto. E a gente vai chegar nesse número. Ah, eu com certeza. E beleza? Você vai na nossa festa. Meu amigo Anderson tá aqui, revista EDVD. Um trabalho muito bonito dele, da esposa dele, a Marta. Põe aí, fala pro pessoal aí o nome do seu canal. Ó, é revista EDVD, lá no YouTube. Também nas redes sociais, né?
no Instagram e também no Facebook. Então é tu só escrever Revista EDVD que você encontra a gente por lá. Aí, que beleza! Pra quem não sabe, o Anderson trabalha com revista já há 17, quantos anos? Não, há 11 anos. 11 anos, então, trabalha com a revista impressa na cidade de Catanduva, na região. Sucesso pra caramba a revista EDVD. Estão começando agora na revista digital e também com o canal aí, que vai estar divulgando pra vocês e passando dicas de viagem. Inclusive já tem alguns vídeos gravados, lançaram o canal aí. Show de bola, pra você que quer viajar, fica sempre atento, inscreva no canal do Anderson, que vocês vão ter sempre notícia aí e vão ter bastante dica importante pra vocês marcar a viagem de vocês. Tá bom? Fala o nome do canal de novo. É Revista EDVD. Aê! Opa! Sucesso! E ó, hoje eu tô caracterizado de pescador, cara, minha mulher. Ninguém viu ainda. Eu pensei que era o Luciano do Zezé que tinha chegado aqui. Hoje a gente veio aqui no clima. Acompanha tudo aí, pessoal. Um abraço. Aê! Aê, que maravilha, ó. Chegamos, né? Demorou, mas chegamos. Aí, 100 mil inscritos. Show de bola. Só tenho a agradecer a cada um de vocês aí que assistiu os meus vídeos, que acompanha o canal, desde vocês que estão no começo, desde você que está chegando agora e compartilhou. Quero agradecer a cada um de vocês que catou o link, né, e gostou e mandou lá pro seu amigo. Assiste esse cara aí, esse cabra aí da peste aí, essa porcaria, olha que legal o vídeo dele e tal. E é isso aí, só tenho a agradecer mesmo a cada um de vocês que compartilhou e que deixa o like aí também, tá bom? Quero agradecer também o carinho de vocês, que vocês têm comigo e com a minha família, né? Tá aqui hoje, ó. Olha o elenco aqui, o elenco da Casa do Campeão. O Tuiuiu, o Coroné, o Croco, o Londrinha. Olha lá, Donizete. Não, você arrumou o nome pro Donizete, aquele é o verdadeiro campeão, ó. Olha lá. Tem minha mãe. Olha lá, a dona Neta lá, ó. Tá? Não pôde estar presente o Rei da Piapara, né? Vocês têm tanto carinho com meu pai, chega aí inúmeros, centenas de e-mails, chega aí de oração pro meu pai, de mensagem, de abraço pro meu pai. Só tenho a agradecer mesmo. E a Tequinha também, meu carinho que vocês têm com a Tequinha. Ultimamente vocês estão gostando mais da Tequinha do campeão, moço? Tô até com ciúme da Tequinha. Né, neguinha? E é isso aí. E não gravamos o vídeo antes, por quê? Aí, ó. Cadê? Mostra danada aí, Tuiuiu. Show de bola, chegou a plaquinha. Olha lá. É com muita emoção que vou apresentar para vocês. Tá bom? Estou emocionado. Estou emocionado mesmo. Aí, ó. Tá? Não é fácil, todo mundo sabe que não é fácil. Milhares de pessoas tentam, milhões de pessoas tentam, né? Chegar onde a gente chegou. E graças a Deus aí foi com muito carinho, muita dificuldade, mas gravando os vídeos, começou aí, né? Não era nem um trabalho que eu tinha interesse de fazer um trabalho, e acabou virando um trabalho para mim. E então, com muita dificuldade que a gente foi adquirindo o carinho de vocês, adquirindo experiência para poder gravar, apesar de ser uns vídeos simples, humildes, que a gente faz, essas coisas do mato, da roça, mas que eu tenho visto que tem sido de grande utilidade, até porque o canal abrange 98%, aliás, 98% de aceitação ao público. Recebo centenas de e-mails de pais mandando e-mails para mim, agradecendo, que assiste junto com os filhos, né? Muitos e-mails aí, ô Capial, é um prazer, aqui em casa não assiste mais novela, a gente assiste só Capial, porque eu posso sentar com a minha esposa, com meu filho, para ver seus vídeos, porque o conteúdo é ótimo. Então, só tenho a agradecer, fico feliz por isso, tá bom? E vou aprendendo muito com vocês também, tá bom? Tem muitas críticas aí, né? Muitos chegam as imagens aí, os comentários no vídeo, críticas, né? Que deixa vir, às vezes deixa para baixo, mas a maioria é crítica construtiva e críticas que eu aprendo com elas, tá bom? Já não vou. Eu não vou falar mal, né, de vocês que deixam as críticas aí, porque cada um tem o direito de fazer a sua opinião, e é isso aí. Então só tenho a agradecer mesmo, tá bom? Cada um de vocês, tamo aí. Peço que Deus dê saúde e dê inteligência, dê sabedoria pra gente lidar com isso e poder gravar mais coisa, né, pra vocês. E tá passando... Só tenho a agradecer mesmo de cada um de vocês. Tá aí, 100 mil inscritos pra quem chegou. Tá? Isso só foi possível a vocês. Continue compartilhando, continue mostrando o Capial para os seus amigos, continue assistindo os vídeos do Capial,
dá o like e não esquece de pagar os anúncios, tá bom? É isso que faz com que eu grave os vídeos que paga a gasolina do Tatuzão e arruma na pescar. Paga os anúncios, pelo menos. Vai lá e assiste os anúncios, que é isso aí que paga a gasolina, tá bom? Eu estou muito grato mesmo. Eu vou agradecer. Vou agradecer a vocês aí, que está ajudando nós, é graças a vocês que está assim o canal e está crescendo. E continua assim, deixando sempre o joinha, compartilhando com os amigos, tá? É isso aí, brigadão. Aí, Coronel, vai lá, Coronel. Vai aí, ó. Vai assistindo aí e aprendendo com o Capial, porque ele só passa coisa boa em pescaria, em culinária, como você faz o peixe. É coisa boa isso aí, ó. Não deixa de assistir. É isso aí, ele ensina eu passo com vocês, viu? E o Croco, né? O Croco aí, tá de conta vocês gravando. Aí, continua dando joinha. Tá, obrigado. Aí, vai, Latrinho, vai. Ah, agradecer por tudo, né? Por onde nós chegou e cada vez mais, né? Agradecer por tudo. E é isso. E é isso aí. Vamos pedir oração pra namorada do Lantinha deixar ele gravar com nós. Mas ela tá segurando ele. Então, meu irmão, vou dizer que é o verdadeiro campeão. Futuramente eu vou estar gravando um vídeo com ele bacana aí a respeito das preservações que eu tenho falado com ele. Ele conhece da mata. Ele se conhece as árvores. Nós vamos estar gravando um vídeo bacana aí que vai ser novidade pra vocês no canal também. Beleza? Manda um joinha lá, Dani Zé. Joinha aí. Aí, Tonha que foi a pessoa de vocês. A cabeça de tudo que foi do campeão pra rodar nesse mundão, é. É, foi isso aí mesmo. Vai, Dona Tonha, vai, mãe. Manda um alô lá. Manda um alô lá. A capioa. Show de bola. Antes de tudo também, quero agradecer agora. Os apoios. Primeiramente, quando eu comecei o canal, quero agradecer aqui, em primeiro lugar, o Luan Alves. Aí, Luan, moleque bacana mesmo, quando eu tinha 1000 inscritos, entrou em contato comigo, me incentivou a gravar, foi me orientando como fazer, mandou cartão de memória pra mim. Nunca vou esquecer essas ajudas aí. Luan Alves, tô esperando você até hoje pra pescar comigo, viu, rapaz? Ó, rapaz ajeitado. Em segundo lugar, quero agradecer de coração mesmo, era pra estar aqui com nós, ainda não chegou. O Urso, o Anderson Neri. Aê, Ursão! O Ursão é um irmãozão pra mim. Quando eu tinha 3 mil inscritos, me procurou, ofereceu ajuda. Conseguiu alguns patrocínios pra mim, pequeno, mas conseguiu. Meu computador não andava, ele é técnico de computador. Conseguiu pra mim um computador beleza pra mim poder trabalhar. A tela que ia faltando, quebrando, ele ia mandando pra mim. Quero agradecer de coração, não posso deixar de agradecer. Tem como, irmão? Anderson Neri. Aê, Ursão! Ursão tá choco agora que nasceu, entendeu? Mas logo ele vai estar aparecendo nos vídeos aí, viu? Show de bola! E mais o pessoal que já me ajudaram também, não posso deixar de agradecer, tá bom? Tamo aí! 100 mil inscritos e que venha 1 milhão! Vamos lá, Camba! Alô, Trek, na farmácia não tem! Tá lindo aí! Você está preocupado com as imagens que você vai captar. Com certeza. Então, realmente, quem acha que ele está lá se divertindo, pescando, não é bem assim. Não é bem. Então, é que, olha, adorei conhecer a sua família. São pessoas simples e são pessoas muito bacanas. E a comida estava perfeita. Não comi tanto. Thank you.